Guvernul Sehari se întroncolozie e Timor Leste. Tirdado susi Hospital Nacional Husitin en Rihun Rua Sieto agora, Governo Timor Leste haruka paciente Rihun Tolu Resinona, bahalo tratamento y relior. No paciente hirakne, mayoría sofre moras fua no cancro. No atu reduz numero ne, Governo Plano atu haritan Centro Oncologia, o de bela atende paciente moras cancro. E horas ne redamos centro cardíaco hariona, ne, terciários. Dari terciários também ita hareba ita ne número ita haruka moras valer con giro valdas la bela atende, ne, primeiro baracli, cancro, tuir fale fuan. Agora redam ne, no governo ne política, mas ne, define ne, ne, kata ita atu ihona centro cardíaco, lor hira bakoto ka asina ona nota de entendimento entre Ministério da Saúde, ho, companhia, no hospitais serbe, mas kato mai, ita serviço amuto kone hari ita ne centro cardíaco, tuir fil fale mai, faz do irmão e tese haré tese hal fa fal plano dia gira para ita bel hanoi ona va caso oncologia ou cancro também de nek número as te tus que ita haruka sai valer que usa ita ne osan barak te tebes ne but ser hal temine ne hola parte bai here ita den cuidados terciários. Desde Timor-Leste assina acordo hospital Husina São Tolu, Hanesan, Singapura, Malásia, no Indonésia, onde haruka paciente para o tratamento, governo gasta ona osan o total tokone nulu. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.